se eu sou gerente dele, eu ia falar, sai dessa. Eu falo. João, sai dessa. Ah, eu ainda estou colocado no João, sai dessa. Ainda não. Sente, sai dessa. Mais alguém, gente? Tem um joelho sabor pizza. Tem um hambúrguer. Hambúrguer artesanal, R$3 o hambúrguer, ó. Olha o joelho. Próxima estação. Pizza de salgado. Praça da Bandeira. Beijinho, ó. Próxima estação. Praça da Bandeira. Desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e o trem.